Fala, galera, mais um nosso canal. William aqui e hoje estou trazendo este vídeo para vocês. Uma coisa, uma novidade que hoje eu vou gravar, uh, hoje gravei, né? Hoje eu gravei uma gameplay do, de um jogo. Eu não vou dizer o nome, que é uma surpresa. Mas esse jogo já tem anos, né? Já tem anos que o jogo já foi lançado. E eu comprei ele por quase oito euros, né? O jogo não foi tão caro assim, mas eu devia ter comprado, é o content warning. Mas eu não preciso, Vocês sabem por quê? Porque eu, eu tenho a Family Manager, que é o, family, o gestor de família, né? E eu o meu irmão como família, como adulto. Então eu tenho acesso aos jogos dele. Mas eu acho que eu não tenho acesso aos meus. Não sei, acho que eu tenho acesso. Mas já vê, quando o meu irmão aparecer, eu vou perguntar para ele se eu tenho acesso aos meus jogos. Se eu tiver, se quer, vai poder instalar, não sei. Eu vou perguntar para ele se vai conseguir instalar um jogo que é o Castlevania Lords of Shadows Lords of Shadow Mirror Fate. Então, o jogo é da Capcom. Então, eu vou renderizar o vídeo uh, hoje à noite e vai estar pronto amanhã, OK? Então, e amanhã eu vou publicar à tarde. Então, hoje eu vou gravar um vídeo, tá? E eu vou preparar uma roleta Hoje vou gravar um vídeo, vou preparar uma roleta com alguns jogos aqui escolhidos por mim, né? Tem vários jogos aqui, vou mostrar para vocês. Como pode ver, uh, eu tenho aqui os jogos aqui do meu GeForce Now. Eu até o Axe Survival, o Axe Survival Evolved, o Axe Survival Fitas, aqui todos os jogos como pode ver. Espera eu vou. Como eu estou rodando aqui o Android TV da TV Box, né? Eu vou aqui só colocar o comando aqui, que é o show comando da TV Box. Aqui o Assassin's Creed, vou mostrar todos. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.

este Deixa eu ver uh, Deixa eu ver se eu lembro Vou tentar, tentar novamente 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8

7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14 15, 16, 17, 18 Então, sim, uh, 50, 18 uh, 68 68 jogos que eu tenho aqui Mas eu vou adicionar mais restos de jogos aqui do Epic Que eu tenho lá na Epic Games e está Então como pode ver, tem que o jogo, né? Tem vários jogos aqui, WhatsApp, o Roleta vai escolher um jogo que eu vou publicar por YouTube. Se o roleta escolher o um jogo, eu publico. Como por exemplo um jogo de terror, como por exemplo Blair Witch, então eu vou ficando por aqui, tá? Eu vou ficando. Eu. Eu vou ficando por aqui. Até mais! E fui.